embaixo. Outra vez? Eu sabia de haver alegria dela a ficar nas pedras, a mexer na terra. Ele bem queria. Já estava tudo. Eu ontem vi e eu até nem pegava muito nele como ela pegou. Exatamente. Eu ainda está lá em pé. Eu achei que foi muito quando tiver uma já meia só um balear. Sabe o que é que poderia fazer? É assim, eu gosto, mas não gosto muito. Mas o branco que passou, não é? Ela até foi só uma ou duas vezes que ela levou no domingo.
Thank you.
Yeah.